Moça, ontem eu deixei meu celular aqui para consertar. Sim. Só que agora meu liquidificador não está funcionando. Como assim? Depois que vocês mexeram no meu celular, esse liquidificador não liga mais. E o que o celular tem a ver com o liquidificador? Tem tudo a ver, porque antes ele funcionava. Escutei isso mesmo ou eu tô ficando louca?